Demorou então, bruxo começa essa batalha, certo? E aí, DJ? Ei, ei, oh! Ei, japa, pode puxar um grito aqui? Ei, ei, essas honras, meu irmão! Cê não perdeu nada pro rap, então cê nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? A noite é muito mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou! Eu sigo na moral, olha quem começa. De novo o MC que vem com essa. Tem medo de atacar, tá entendendo, pai? Saber do M, pode pá, entendeu? Meu parceiro, não fuja. A última vez que você veio aqui, eu te levei de dar uma surra, cê lembra? Olha, falo por favor, tava ele e umas mina aí, um tal de Salvador. Puta que pariu, ele te abandonou. Não sei se vale a pena. Puta que pariu, com ciúme da Ravena, deixa quieto. É o bruxão no papo reto, se liga meu parceiro agora numa que eu digo. Tá pensando em zoar meu apelido? Troca de vassoura, avassaladora. Olha minha rima é professora. Ei, pode crer. E aí, WM, como é que fica essas ideias, meu parceiro? DJ, ei, yo, ei, yo, ei, pode crer, pode crer. Não é a primeira vez que eu colo, quando eu colo eu tô feliz porque é mil grau. Lembro que eu e o Salvador foi dupla no show do Marechal. Foi tema sem problema, eu prospero. Quando era nós dois juntos, nós ganhou de 2-0. E cadê sua cara? Cê tava aplaudindo. Cê tava vendo eu rimando e tava assistindo. Ele cresceu na vida, da hora é glorioso. Eu fico orgulhoso porque eu não sou invejoso. Por isso, aqui eu vou além. Que se um maloqueiro vence, é inspiração pra outro crescer também. Até porque esse é o conjunto. Quando um favelado vence, a inspiração pra favela vencer junto. Por isso mesmo a ideia encaminha. O Salvador fez a dele, eu tô aqui fazendo a minha. É isso, uhum. Família. Ei, ei, yo. É isso, é isso, é isso, é isso aí. O DJ tá querendo batalha, o DJ. Demorou, vamos lá, família. Vocês decidem. Muito barulho pra quem gostou da rima do bruxo. Barulho pra quem gostou das rimas do Salvador. Salvador, não é, foda, não. Né? É o WM. Vocês entenderam, né? O WM. Você falou Salvador, ficou na minha cabeça. Então vamos lá. Barulho pra quem gostou das rimas do WM. Vocês entenderam, né, mano? Finge que passou batido, cara. Passou batido, mano. Daqui a pouco o cara vai me desafiar, como é que fica? Vamos que vamos então, DJ. Salvador volta aqui na rima. Ah, tô zoando, caralho. WM, certo, família? Vamos levantar a mão pra cima e manter energia pra esses MCs, caralho! Uou, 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 uou. Ok, ok. Então vamos assim, ó. Rimas em 3, 3, 6, 2, 2, 2, 1, no. Sinceramente, o WM não se engana. Eu sei que o Salvador cresceu na vida e ele arrumou a fama. Igual o Salvador, eu já saí da cama pra crescer e ganhar dinheiro, mas fazendo o que nós ama. Suave, por isso aqui não vai ter problema. Amigo, eu não tenho ciúmes da Ravena. Até porque aqui é coerente. Se o Salvador é um mutano, porque o animal tá na minha frente. Tranquilo, siga aqui fazendo na pegada, trazendo rima boa, ideia improvisada. Ele me inspirou a rima no instrumental. Salvador tá na GR, eu já fui pro Nacional, né, jogando na cara. Aqui a gente embaça, até porque eu sou camisa 10 se for o Barça. E quando eu faço rima, a arte é de graça. Ele é vergonha pra mídia, você é vergonha pro Graja. Yo, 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 yo. É, e aí, bruxão, como é que fica essas ideias aí, parceiro? Ai! Vamos lá, DJ. Entendeu? DJ CA tá na casa, certo, família? Me perdoe, WM, pelo meu erro aqui, irmão. Yo, yo. Se liga, meu parceiro, eu faço o meu papel. Ele é tipo o irmão do Jorel. Tá entendendo, meu truta? Eu vou falar, faz favor. Até o cara confundiu e te chamou de Salvador. Vai tomar no cu, veja seus deveres. Pra ganhar de mim, usou até a rima dele. Já era, eu vou seguir adiante. Ficou com ciúminho, você era só amante. Já era, tá entendendo, meu parceiro? Vou que vou. Falou que o sonho dele era ter um filho com Salvador. Ha!
Então presta atenção, eu vou seguir uma parada. Ficou famosinho, Salvador de escada, entendeu? O bruxo não vacila, ganhou de mim no Grajaú. Você só foi mochila, já era. Eu vou seguir na moral. Você lembra das palavras do final do Marechal? Certo, família. Mais uma pra conta aí. Demorou? Essa vez eu não vou errar, hein? Presta atenção. Vamos lá, muito barulho pra quem gostou. Cala a boca. Muito barulho pra quem gostou da rima do WM. Barulho pra quem gostou das rimas do Bruxo. Satisfação total, família. Trombar esses moleque liso, monstro. Valeu, Salvador. Tô brincando, nós é amigo, caralho. É louco.